Ô, Roberto, pega meu sapato ali. Eu vou andar, eu vou até ali na beirada. Aí na beirada aí, ó. Pode. Você tá escorregando. Olha, eu já que eu tenho
tomando água aqui, ó. Dá um tchau. Aí todo mundo aqui, ó. A cachoeira. Cachoeira. Outro na cachoeira. Eita, coisa boa. Ó. Ó. Agora tá lá limpando, ó. Tá limpando. Tirou a terra. Ó. Olha essa água. Olha o buraco aí em cima, olha lá. Olha o buraco aí em cima. Tá lá no meio. Tá no meio dele. Não pode mudar.